Oi, gente, bom dia, tudo bem? Iniciando outro vídeo. Hoje é sábado, dia 28 de janeiro. Nós estamos aqui, dormimos aqui, né? E nós estamos prontos, ó. Coloquei um biquíni aqui, tô de shortinho, porque eu não fico com a parte de baixo, sabe? Eu tô com o biquíni, mas eu fico só com a parte de cima. Mas eu vim passar protetor em mim e nós estamos indo pra praia. Vem cá, filho. O Igor tá aqui, gente, ó. O Igor tá todo paramentado. E aqui também tá aqui. Isso, com a roupinha que ele ganhou da Shein, ó. Vem aqui, titia. Olha a minha sobrinha, gente. Nossa. Que linda. Nossa. Fala oi. Linda. Fala oi. Fala oi, gente. Gente, a casa é maravilhosa. Ó, os meus sobrinhos estão aqui, ó. O Bruno, Gustavo. Tem um travesseiro ali, uma bolsa ali. Eles estão assistindo um desenho aqui na TV, ó. E eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês o pessoal aqui que nós já estamos nos arrumando pra ir passar hoje o dia na praia. Essa manhã, na verdade. Depois nós iremos voltar a almoçar aqui na casa. Tem a piscina também, depois eu mostro a piscina pra vocês. E é isso, meus amores. Tudo que for acontecendo aqui, eu vou mostrando pra vocês. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já vai deixando o seu like, compartilhando com os seus amigos, convidando mais pessoas pra nos seguir, tá bom? Deixa eu virar e mostrar vocês pro pessoal. Ó, pessoal, aqui é a nossa mesa de jantar. Minha irmã colocou uns chapéus aqui, a bolsa de praia dela. Eu vou ficar desse lado de cá porque tá estourando. A minha irmã, fala oi, Tata. Oi, meu cunhado, minha outra irmã de costas e a minha mãe. Nós tiramos a minha mãe de casa, gente. Vai chover 3 dias e 3 noites. É, vai chover 3 dias e 3 noites. Trouxemos minha mãe pra praia. Que a minha mãe não sai... Ah, esse aqui é meu cunhado, Roberto. Fala oi, Roberto, tudo bem? Oi, Roberto, tudo bem? Aí agora nós iremos, gente, é só atravessar a rua, vou mostrar pra vocês. É que como tá muito sol, agora tá dando 9 horas da manhã, tá 28 graus. E a casa tá assim, ó, cheia de gente, estamos arrumando as coisas pra levar. 27 graus já, quase. E a gente vai atravessar a rua e já estaremos na praia. Vou mostrar pra vocês, tá? Estamos saindo, ó. Depois eu mostro essa parte pra vocês, porque tem uma churrasqueira bem aqui, ó. Ó. E a praia está logo ali, ó. À nossa frente está a praia, gente, ó. Ó que lindo. Nós vamos atravessar nessa passarela e já estaremos lá. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing could break me. Nothing could break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing could break me. Nothing can break me. Ooh. Ooh. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. Igor! Igor!
what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Oi, gente, estamos aqui, ó, sentadinhas aqui. E minha família toda reunida aqui, ó. Olá. O Igor, pessoal, está lá no mar. Não quer sair nem a pau do mar. Daqui a pouco nós já vamos para casa almoçar. Agora é meio-dia. Mas por enquanto estamos aqui. Já já nós iremos almoçar. Tá maravilhoso o dia aqui hoje, gente. Vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês como que nós estamos aqui, a nossa vista. Até o almoço aqui na casa é um condomínio, né? Como eu falei para vocês da outra vez, e nós iremos, gente, ficar aqui até amanhã à tarde. A gente pode ficar. E agora, ó, o pessoal tá lá dentro de casa, que não vai dar para mostrar porque a imagem estoura. No caso, aqui tá escuro, né? Nós iremos almoçar agora, vamos fazer um churrasco. Aí saímos da praia e as crianças vão brincar na piscina aqui. Eu vou mostrar a piscina pra vocês, tá? Ó, gente. Aqui atrás é a piscina, ó. Ó lá. A minha irmã, meu sobrinho, o Igor. Tem outras pessoas lá também. E aqui nessa piscina pode ficar meu outro sobrinho, ó. Todo o pessoal pode ficar aqui na piscina. Eu vou entrar um pouquinho também, mas eu vou me banhar. E depois eu vou ajudar minha mãe a preparar o nosso almoço. E é isso, pessoal. Ó, muito gostoso aqui. Estamos nos divertindo muito, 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 muito. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in. Faster car, nothing can break me, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna take a trip to. Tomei banho, pessoal. Meu cunhado já tá ali, ó. Né, irmão Josemar? O Josemar gosta do fogo, gosta do churrasquinho, ó. Tá preparando um churrasquinho pra nós. Deixa eu mexer aqui pra ver se vai clarear, porque o tempo deu uma fechada, gente, mas a gente prefere assim, por conta que acho que deu uma clareada, né? Vai poder pra jantar, quem quiser, né? Aí, ó, vai assar toda a carne, gente, pra ficar pro almoço e pra janta. Ó, tem as roupas aqui, as nossas toalhas. Minha irmã tá lavando aqui a grelha. And you ever wonder if days. Ó, pessoal, minha mãe preparou uma vinagrete, tomate, cebola. Aí o meu cunhado e minha irmã assaram carne, linguiça e asinha da asa. É isso, né? É. E aqui tem uma saladinha também, ó. Saladinha de alface. E a minha mãe fez... Calma aí, filho. Deixa a mãe mostrar a vovó. Ó, minha mãe fez esse panelão de arroz. A iluminação tá estourando um pouco. E nós assamos no forninho o pão de alho. Agora nós iremos matar a fome, gente. Bora tacar essa comida. Peguei um pouquinho de cada coisa, gente. Peguei arroz, peguei alface, pãozinho de alho, linguiça, carne e vinagrete. Só não peguei a asinha, né? Não peguei, eu não como assim, frango dessa forma, não como. Mas eu gostei, ó.
Meu pratinho tá uma delícia, tudo muito delicioso. Servidos, amores. Boa noite, gente. Sábado à noite, saímos de casa. Estamos indo dar uma volta na orla, gente. Atravessando aqui para os carros passarem, ó. Vamos desbravar Caraguatatuba agora à noite. Um calor, gente. Tinha previsão de chuva, mas não choveu nada até o momento. Graças a Deus. Muito, muito, muito quente aqui. Ó, a nossa casa é essa verde aqui, ó. Nós estamos nessa casinha verde aqui, gente. Ó, atravessamos. Estamos na orla. Olha o Igor ali já, ó. I am sitting at this bar trying to forget all the fun we used to have. My dreams, I pick you up. I just wanna make it right. I know all about your troubles. Wanna drown into your eyes and feel your blue sky within. Dreams, I pick you up. I just wanna make it right. I know all about your troubles. Wanna drown into your eyes. Feel your blue. All the trips we had, our adventures, all the waterfalls and the wild waters, hanging off the cliffs, counting all the stars. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é domingo. E eu mostrei o nascer do sol pela manhã, depois mostrei a praia, mas nós já fomos à praia, voltamos, eu já tomei banho. A família tá toda ali na piscina, os meus sobrinhos acabaram de sair da piscina, ó. Meu sobrinho Bruno, Gustavo, eu já tomei banho. Vou tirar o Igor da piscina para tomar banho também. Nós iremos almoçar. Nesse exato momento é meio-dia e 30 aí, Bruno? Meio-dia e 20. É, hoje nós saímos, fomos bem cedo pra praia e voltamos cedo por conta que nós iremos pra casa, né? E são 3 horas de viagem. Então nós saímos mais cedo. Minha mãe tá ali na cozinha preparando o almoço, né? Finalizando, porque eu e ela levantamos bem cedinho, mas é ela que preparou tudo. Vou mostrar ela pra vocês, pessoal. Olha aqui, mãe. Oi. Olha lá minha mãe, gente. Hoje ela entrou no mar também, né, mãe? É, deu uma molhada nas pernas, né? Molhou as perninhas lá no mar hoje. E as panelas estão aqui no fogão, ó. Nós iremos almoçar e já iremos limpar a casa e ir embora. Deixa eu mostrar o pessoal para vocês
lá na piscina. Tá um dia lindo, ó, tomei banho, não fiz nem a sobrancelha, nem nada, gente. Só passei um pente aqui no cabelo. Tá um dia lindo, maravilhoso, o sol tá convidativo. Muito quente mesmo, gente. Olha como tá estourando. Olha como tá estourando. Esse sol tá quente, não, tá ardido. Tá ardido, né? Meus domingos logo não tá quente, tá ardido. Hoje o mar tava mais agitado do que ontem, uma delícia. Muito gostoso, tava assim. Deixa eu mostrar o pessoal. Toda reunida lá na piscina, ó. O Igor, minhas irmãs, meus cunhados. A bebê também tá lá, ó. E o Igor já pode sair da piscina pra tomar banho, Igor. Muito gostoso aqui, gente. Ó, vou dar banho no Igor já. Igor! Vem, filho, tomar banho. Wanna feel your blue. Oi, gente! Já estamos em casa, depois de 2 dias maravilhosos na praia. Foram dias gostosos que passamos em família, foi muito gostoso. Não conhecia Caraguatatuba, foi a primeira vez que eu fui. O pessoal aqui de casa também. Amamos, gente, amamos tudo. A viagem eu achei um pouquinho prolongada, achei longe, né? Porque eu tô acostumada a ir mais pra essas praias aqui próximas, que é São Vicente. Eu nunca fui pra Santos também, viu, gente? Eu já fui para São Vicente, Mongaguá, Peruíbe, que é bem a última, né? E fui também para Guarujá. Agora, Litoral Norte foi a primeira vez que fomos. Gente, foi tudo maravilhoso. A casa maravilhosa, deixei no vídeo anterior o link do Instagram, o link do aplicativo, né? Eu não sei falar, deixa eu ver se eu vou saber falar. A casa tá no Airbnb, né? É assim que fala, no Airbnb, eu acho que é uma coisa assim. Me desculpe se eu estiver fazendo a pronúncia errada, gente. Mas é tudo o que diz lá, viu? É tudo o que diz lá. Se você clicar, eu vou deixar, né, no link aqui da descrição novamente. Eu deixei no vídeo anterior, eu vou deixar nesse. Clica e tudo que tá lá, gente, é daquele jeitinho mesmo. A casa daquele jeitinho, O marido da minha amiga e minha amiga foram muito atenciosos conosco. Mandei mensagem quando estávamos saindo. Quando nós chegamos lá, eu avisei que tínhamos chegado. No dia seguinte, eles mandaram mensagem perguntando como tinha sido a nossa chegada, sabe? Perguntando se estava tudo bem na casa. Gente, maravilhosos. A casa super linda, arrumada, tudo organizado. E a praia, sem comparação, gente. Uma praia bem família, muito tranquilo. Ficamos perto de um quiosque que tinha música ao vivo. Mas tudo muito gostoso. Tem muitas conchinhas lá na praia. Gente, e o Igor é aquele peixinho, né? Adora ficar na água. Desde o momento que chega até o momento que vai embora, é aquela luta pra tirar ele da água. Ele aproveita todos os momentos mesmo. E no sábado à noite, gente, nós saímos, comemos numa pizzaria e esfirraria, eu acho que chama Máximos. Só que eu não consegui filmar, gente, porque o Igor teve uma crise asmática e ele espirrava muito sem parar. E meu cunhado até comprou um remedinho pra espirrar no nariz dele. E eu creio que essa mudança, né, fez com que ele ficasse assim. Porque chegamos em casa, ele dormiu e ele não teve nada, gente. Mas tipo assim, aquele negócio de entra no carro, espirra, sai do carro, espirra, sabe? E não é um espirro qualquer, né? Dois espirrinhos. As pessoas que têm asma sabem. Dá aquele ataque, sabe? Aquele momento. Eu corria, fazia bombinha nele. E por esse motivo, gente, algumas partes eu não mostrei. Domingo mesmo, ficamos bem em família.
Depois que saímos da praia, almoçamos, limpamos a casa e viemos embora. Foi uma viagem tranquila, graças a Deus. E na volta durou mais tempo, levamos 4 horas para chegar, porque na região de Mogi das Cruzes pegamos uma chuva tão grande, gente do céu. Mas foi a chuva, que hoje pela manhã eu estava vendo no jornal que teve deslizamento, desmoronamento de árvore e tal. Na rodovia foi tenebrosíssimo, ainda bem que eu estava de carona. Mas, ó, só pra dizer pra vocês que foi tudo maravilhoso, gostei bastante. Eu espero que vocês tenham gostado de ver, né? Eu queria muito compartilhar com vocês e eu já comecei até a fazer outro vídeo porque hoje voltamos pra escola, o Igor volta a estudar e eu já tô fazendo outro vídeo falando sobre os materiais dele. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, meus amores. Eu gostei demais de compartilhar com vocês. E antes de ir embora, não esqueça de deixar o seu joinha positivando esse vídeo. Compartilhe com seus amigos, se inscreva. E não se esqueça, meus amores, ative o sininho das notificações. Isso é muito importante. Assim você não fica por fora das novidades que acontecem aqui na minha toca, tá bom? Ó, um beijo no seu coração. Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Tchau! Tudo de bom, meus amores!